Deputado, o setor de TICs tem uma escassez de mão de obra, tem vagas, tem oportunidades, precisa contratar pessoas com deficiência, mas tem uma dificuldade, primeiro, de encontrar talentos, né, para contratar. E segundo, da própria questão jurídica da questão, porque a maior parte tem que trabalhar de casa, a maior parte pode ter uma dificuldade de ir ao trabalho. Como é que o senhor entende que possa vir a resolver essa questão? Eu sou presidente da Comissão de Pessoas com Deficiência, uma comissão nova na Câmara Federal, uma comissão que tem 3 anos. E, lamentavelmente, pouco se pensou no passado sobre o problema das pessoas com deficiência. Criou-se uma lei em que hoje há necessidade, existem cotas para que as empresas contratem. E é exatamente aí que reside o problema. E esta discussão aqui pela manhã foi exatamente nessa direção. As empresas têm necessidade de contratar, têm obrigatoriedade por lei, consequentemente não tem esta mão de obra. Logo depois vem o pessoal do Ministério Público do Trabalho, a fiscalização do Ministério do Trabalho, muitas vezes autuam essas empresas e que na realidade estão dizendo o seguinte: olha, nós não temos o que fazer. Porém, o que nós conversamos hoje aqui pela manhã? Primeiro, a grande disponibilidade da Brascom e as empresas passarem a treinar também, a investir nessa preparação de mão de obra. E segundo, nós estamos também conversando com o governo para que o Sistema S também possa entrar nisso, para que assim como, por exemplo, você pega o SES, SENAI, essas empresas formam profissionais, que elas possam também formar mais diretamente profissionais para a área de tecnologia, mais pessoas com algum tipo de deficiência. Talvez com isso nós conseguíssemos juntar as duas pontas e resolver em parte este problema. Agora, estou saindo aqui hoje muito animado, vendo o crescimento desta área de tecnologia, a disponibilidade de abertura de vagas e principalmente atendendo as pessoas com deficiência. Por outro lado, nós precisamos ter uma conscientização coletiva das pessoas em que tem pessoas com deficiência na família. Porque muitas vezes, lamentavelmente, as famílias escondem essas crianças, escondem essas pessoas. E não, nós temos que trazê-las para o mercado, nós temos que socializar as crianças, colocar nas escolas, fazer o máximo possível para inserirmos ela no mercado de trabalho. E principalmente numa área dessa, como a área de tecnologia. Mas nós temos também a questão da educação, a gente está tendo aí a discussão de que muitas escolas também rejeitam essas crianças com deficiência, preferem que elas acabem indo para escolas especiais, quando a maior parte sabe que não é bem assim que tem que funcionar. Como é que o senhor entende isso? Como é que deve ser essa educação? Como formar esse jovem com deficiência para trabalhar no mercado da economia digital? Primeiro que eu tenho dito sempre o seguinte, isso é uma questão de cultura, não é? Quer dizer, uma professora que tem sensibilidade, ela tem que entender o seguinte: essa criança precisa se socializar. Não adianta nós pegarmos, por exemplo, uma criança com um autista e colocarmos só numa escola para autista. Não, ela tem que se inserir na sociedade, ela tem que se identificar com outras crianças, ela tem que viver também de outra forma, mais conjunta na sociedade. Então, isso nós estamos fazendo. Eu tenho visitado, inclusive, algumas escolas, temos incentivado. Agora, precisa, volto a dizer, por parte do governo, um programa nacional de conscientização do professor, dos pais, da sociedade como um todo, porque nós temos que ter uma política inclusiva. Não, e não exclusiva. E o que lamentavelmente vem acontecendo em algumas situações é uma política exclusiva. Ah, mas o aluno dá muito trabalho. Tá bom, vamos ter mais um professor da aula e vai se dedicar a essas crianças que precisam se integrar junto às outras.